talk about the wars between the nations. Let me in the cell, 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 let me in the cell. Let me in the cell, let me in the cell, I'm gonna try now. We'll be right back.
to tell me something true. I believe in you. Okay, I believe in you. Let's get out.
seguinte, alguns segundos, U2, uma banda revolucionária, uma banda que traz consigo uma marca de trazer uma vontade de humanizar, aquilo que a gente está aqui e veio para esse planeta fazer. E para isso a gente tem que estar juntos, pensar o bem, fazer o bem e estar juntos. Tears away.